que estava mexendo. Sem escravo. Isso aqui é um túmulo que a gente não teve acesso a ele. Aqui, ó. Onde nós não temos acesso, mas a gente não desceu. O que é muito escorregadio isso aqui? Não, eu vou olhar com muito ouro aqui. Isso aqui é verdade, isso aqui é fato. É, lógico que é verdade, nós estamos aqui burro. Isso aqui é verdade, viu, gente? Nós estamos aqui. Nós estamos aqui, é, ué. O Cleide! Ô, Cleide! Pera aí! É um túmulo primeiro? Não é túmulo, não é túnel! Burro! Esse aqui é um túmulo, gente! É o túmulo dos escravos! É túmulo dos escravos, né? Tem menos de um metro, menos de um metro e meio de altura. Ó, o homem tá passando normal, aqui é o tamanho dele, não é que tá bom. Ô, menino, uma caixa não, menino. Paiá, quebrou o seu, senhor. Essa aqui é a saída. Essa é a saída do túmulo. Vamos sair logo, eu tô morrendo já. Então, pô, nem dá agonia, não. Nem dá agonia, né? Dá, cara, você tá doido? Imagina, 8 horas aqui dentro, cara. Já não aguentou ficar 15 minutos?